Essa história todos já conhecem. Descobrimos o Brasil. Terra de Santa Cruz? Ilha de Veracruz? Opa! Existe uma outra versão para essa história. Rio Grande do Norte, e não a Bahia, se encontravam no caminho dos portugueses. Isso foi possível devido às correntes marítimas e à posição dos ventos, que fizeram a frota de Cabral chegar nas terras potiguares. Nas comemorações dos 500 anos do Brasil, uma caravela saiu de Portugal refazendo o caminho do descobrimento. Mas por falta de vento, foi preciso ligar os motores na travessia do Equador. Cabral também teve esse problema. Raios! Agora vamos ter que ficar a esperar uma eternidade pela boa vontade deste vento. Como não me bastasse a falta de vento, quanto mais tempo eu fico parado aqui, é dinheiro que deixamos de ganhar. Até a nau de Vasco de Ataíde sumiu. O pior é se Dom Manuel ficar aborrecido comigo e tirar-me o comando dessa viagem. Ai, Jesus! Caros conselheiros, acredite que Cabral tenha se perdido da rota que lhe foi passada. E quando alguém se perde no mar, chamamos João da Nau. Estás correto, majestade. Dom João da Nova é a pessoa mais indicada. Tens o nosso apoio. Perfeito, perfeito. Batedor! Vossa majestade estava a me chamar? Quero que localize João da Nova e peça para ir ao encontro de Cabral. Dom João da Nova! Dom João da Nova! Por que estás a gritar feito um tonto, ó menino? Tua majestade, Dom Emanuel, me pediu para vir procurar-te. Ele está a querer que o senhor vá em busca de Dom Cabral. Parece que ele veio a se perder. Veio a se perder? Ora, pois. Parece que isso tende a sobrar para mim. Diga a Dom Manuel que eu irei à procura de Cabral. Vamos imediato. Temos uma frota perdida a ser encontrada. Ainda é de ser um grande comandante, como Dom João da Nova ou Dom Vasco da Gama. Muito bem. Talvez Cabral não tenha parado em Cabo Verde. Ele foi esperto. Deve ter pego a corrente de vento sul do Atlântico. Todas as embarcações da época que seguiam a rota do Oriente eram abastecidas em Cabo Verde, acabando assim com a água da ilha, deixando-a seca e sem vida, não servindo mais para o abastecimento.
Na proximidade do Rio Grande do Norte, Cabral avista um monte e dá-lhe o nome de Monte Pascoal. Alguns estudiosos afirmam ser o nosso Pico do Cabugi. Na carta de Caminha ao rei de Portugal, era falado da abundância das nossas águas e dos muitos rios. Cabral também conheceu nossos habitantes, fez boas amizades e houve troca de presentes. Será que podemos confiar neles? Não acredito que chegamos tão rápido às Índias. Fazer amizade com os índios é importante. Mas vamos fazer amizade mesmo? É com as Índias! Recomponha-se, homem. Estou sendo chamado para ir à missa. E assim foi realizada a primeira missa em terra potiguar, sob o olhar curioso de nossos nativos. Senhor, creio que aqui não é o Oriente. Sim, precisamos continuar nosso caminho. Mas vamos deixar um marco da coroa portuguesa no local para marcarmos o território. Minhas instruções dizem que não precisamos passar em Cabo Verde se tivermos água e mantimentos para 4 meses. Como estamos abastecidos, vamos em frente. Vamos às Índias! E assim fizeram. Um ano depois, os portugueses voltam e pintam o marco na Praia de Touro. Dia vou entender o que tanto eles fazem. Junto ao marco, foram colocadas outras pedras semelhantes. As pessoas imaginavam que todas as pedras eram marcos e decidiram chamar uma das praias daquela localidade de Praia dos Marcos. As pedras, o qual os moradores da cidade julgavam milagrosas, eram raspadas para do seu pó fazer chá. Para evitar outros danos e por se tratar do primeiro registro português no nosso país, o monumento foi levado para a Fortaleza dos Reis Magos, na capital do estado, onde o marco se encontra até hoje. No entanto, foi colocada uma réplica do marco na cidade de Touro, para simbolizar o local da visita daqueles portugueses às terras potiguares. Cabral? Onde estás, Cabral? Cabral? Dom João da Nova? Acho que Cabral já não se encontra mais perdido. Será? Vamos procurar mais um pouquinho. Cabral? Cabral? Cabral?